Um ambiente maravilhoso, com som de chuva relaxante, para tirar todo o estresse, para tirar toda a ansiedade e para proporcionar uma vida de bem-estar. Viver nesse ambiente é o passo para viver feliz diariamente. Esse ambiente nos proporciona a paz. Um lugar maravilhoso para habitar com segurança e viver com muita tranquilidade diariamente. Esse lugar é o lugar dos sonhos. Um lugar com a visão espetacular das maravilhas do planeta Terra. Um lugar apaixonante. Quem é que não quer morar em um ambiente desse? Eu daria tudo para morar nesse lugar e desfrutar dessas maravilhas com muita tranquilidade. Esse é um ambiente de muita fartura, com coisas deliciosas para alimentar. Olha que paisagem espetacular! Que ambiente glorioso! Se não fosse filmado, ninguém acreditava. Que maravilha! A natureza sempre encanta o nosso coração. Eu amo esse tipo de lugar, porque nesse tipo de lugar eu me sinto muito bem. Um ambiente desse traz restauração psicológica, traz cura interior. Ah, lugar maravilhoso, que não tem dinheiro que paga. Eu amei esse lugar de repouso, esse lugar de diversão. Isso traz uma grande alegria para o nosso coração. Olha que paisagem linda e colorida. Esse lugar é top show. Um ambiente que nos falta palavra para poder explicar com mais perfeição, mas nos dá o entendimento e a inteligência que existe na Terra, lugares assim tão impressionantes. Isso é muitas maravilhas.